Oi! Quem vai comer mais eu? Ó. Vou comer hoje macarrão com farinha. E o peixe que eu fiz, ó. Muito gostoso. Vamos comer mais eu? Vamos que vamos, vamos que vamos. Davi! Comer? Comer? Eu vou comer depois. Olha, se o mousse tá pronto. Um moussezinho. Eu em casa só faço coisa assim, aí engordo. Não posso engordar. Porque eu não tenho dinheiro pra fazer academia, né? Aqui a Bruna achei. E nem fazer lipo. Mas a comida tá uma delícia. Mas é difícil eu comer macarrão. Então não faz medo não, né? Eu peguei o prato, dá vontade de comer. Tomar coca. Misericórdia, Jesus, tira isso de mim. Tira, Senhor, de mim. Eu não quero. Não quero isso pra mim. Né? Coca-Cola, ui. Minha Coca-Cola da Samai, que é a distribuidora de água. Pois, tem que ser a minha Coca da Samai, que é, ó, água. Eu posso. Misericórdia, comi muita Coca essa semana. Você viu tanto de... Ó, uma arruma de... Ai, só pela misericórdia. Meu marido falou, tudo dessa mulher, eu falei assim, Davi ia trepar aí, o costume dessa mulher trepar. Não sabe onde é que é em cima? Falei, eu faço o que eu quiser. Ai, que vontade de coca. Eu tenho coca. Não vai comprar. Não vai comprar coca, não. O outro está fechado, porque eu pego no vizinho. Aí tá fechado. Eu encho umas garrafas pequenas e eu parei. Por quê? Toda vez que eu enchia, sabe, quando fosse possível uma semana, 12. Aí eu digo, não, vou parar. Isso fora suco, fora Coca-Cola de 2 litros. Isso é só as garrafas, viu? A gente tá dando mais lucro a Coca-Cola do que o mundo todo. Pois é, vamos comer. Vamos comer. Passa fome pra comer. Donia? Donias? Comer! Vamos comer? Quando come, vou mostrar pra vocês, já que ele não tá aqui. Ó. Olha onde que come. Ó. Comprei umas paçoca, ele falou essa mesmo, vai ser meu prato. O prato é pequeno. Derrama se botar. Mas é assim mesmo, vamos. Beijinho, até mais tarde.